E é por esse motivo aqui que eu falo para meus clientes nunca usarem um sabão em pó. O sabão em pó é o pior inimigo da sua máquina de lavar. Então, se você quiser que sua máquina dure bastante tempo e fique só o milho de buiado, pare de usar o sabão em pó na sua máquina de lavar. A partir do momento que você coloca o sabão em pó ali no dispenser, a água bota ele para dentro da máquina de lavar e ele fica todo dentro da máquina. Ele não sai quando a máquina centrifuga e joga água para fora. Ele fica todo em cima do suporte do cesto. E com o tempo, esse sabão em pó dentro da máquina de lavar, ele começa a corroer esse suporte aí e danifica a sua máquina de lavar. Ela começa a derramar por baixo, começa a se bater, vai danificando a máquina completa. E olha só a diferença de um suporte do cesto novo e um que já foi usado sabão em pó. Então, quando a gente fala que o sabão em pó é inimigo da máquina de lavar, é por conta disso aí, ó. Ele corrói todo o suporte do cesto, danificando sua máquina. Mas sempre quando eu falo alguma coisa aqui sobre sabão em pó ou alguma coisa que vai danificar sua máquina, sempre tem alguma pessoa que fala assim: ah, mas minha máquina tem 30 anos e eu sempre usei o sabão em pó nela e nunca deu problema, Jonas. Mas vocês têm que entender que as máquinas de antigamente eram muito boas. As máquinas de hoje em dia